A 25ª Caminhada da Fraternidade, que iria acontecer no mês de junho, teve que ser repensada e reprogramada por conta desse tempo de pandemia que ainda estamos vivenciando. E sobre esse assunto, nós vamos conversar agora com o coordenador da caminhada, o padre Isaías Pereira. Seja bem-vindo, padre, ao programa Em Tuas Mãos. Obrigado, Ana Paula. Obrigado a todos os amigos que nos acompanham. Um bom dia para vocês também. A gente começa essa nossa entrevista perguntando para o senhor sobre esse desafio, né? A primeira vez que o senhor assume a coordenação da caminhada da fraternidade e no ano atípico que teve que repensar toda a programação. Como foi isso? Realmente, como você disse, foi um desafio, né? Nós assumimos a coordenação da caminhada esse ano e logo pelo mês de março, mais ou menos, já estávamos nos programando para fazer a caminhada como sempre fizemos. E lá pelo mês de março, vimos que a pandemia já estava bem próxima de nós. E aí tivemos que repensar tudo, tivemos primeiro que adiar, num primeiro momento a nossa ideia foi adiar a caminhada da fraternidade, mas a gente não conseguiu adiar para uma data que tivesse segurança, para colocar, sem colocar a saúde de ninguém em risco, né? Então, a equipe se reuniu e nós pensamos, a caminhada não pode deixar de acontecer. Como é que a gente pode fazer? E aí foi tudo reprogramado. E o que está sendo pensado para esse momento? Vai ser um momento celebrativo? Pronto, o que a gente decidiu? Primeiro, nós vamos fazer uma live. É como se fosse não, é uma grande live solidária. Essa live, primeiro vai contar com música da melhor qualidade possível, do que há de melhor no Piauí. Nós vamos ter o melhor de três, que vai fazer a animação musical da live toda. Depois nós vamos ter humor também do que há de melhor no nosso estado, como disse o Andrade. É ele quem vai fazer a parte de humor durante a transmissão, isso para fazer o entretenimento dos nossos amigos caminheiros. E nós vamos ter também uma coisa que é muito importante, Ana Paula. Durante a live vão ser passados pequenos vídeos mostrando para onde vão os recursos da Caminhada da Fraternidade. Porque muitas pessoas ajudam a caminhada, mas não sabem muito bem, sabem que vão para os projetos sociais da ASA. Mas que projetos são esses? Ah, vai para o Centro Maria Imaculada. Mas o que é o Centro Maria Imaculada? Então, durante a live, a gente vai aproveitar e vai mostrar a abrangência desses projetos, as pessoas beneficiadas. Então, vai ser um momento celebrativo, um momento, vamos dizer assim, recreativo também, porque as pessoas vão se divertir. E vai ser um momento também de muita informação para as pessoas. Padre, como fica a arrecadação desses recursos da Caminhada da Fraternidade? A arrecadação dos recursos vai ser da seguinte forma. Antes da nossa live, nós vamos fazer um processo de divulgação da live nas redes sociais, nas emissoras da nossa cidade, do nosso estado, rádios, enfim, como sempre fizemos, uma ampla divulgação dessa live. E aí, a partir dessa divulgação, nós já vamos disponibilizar contas, tanto na Caixa Econômica quanto no Banco do Brasil, para a pessoa fazer sua doação. Então, aquele caminheiro, aquela pessoa que sempre vai para a avenida e esse ano não pode ir, ela pode contribuir com o valor do kit ou um valor a mais, fica à vontade, para essa conta. Ela vai transferir o dinheiro para essa conta. E esse dinheiro vai ser, com certeza, revestido para os projetos sociais. E, além disso, os nossos parceiros, eu tenho certeza que todos nós lembramos que a Caminhada da Fraternidade, nas camisas, no kit, atrás, tem um patrocínio. Então, esses patrocinadores, eles já estão, muitos deles até já se posicionaram, dizendo que tem interesse de continuar patrocinando. Não vai ter o kit, mas eles vão patrocinar a live e vão patrocinar os projetos da ASA, entendeu? Então vai ser arrecadado nesse sentido, com esses patrocínios e principalmente com a doação das pessoas, dos cristãos, católicos, e a gente sabe que tantas pessoas de outras religiões que ajudam e que colaboram com a obra da Caminhada da Fraternidade, com os projetos sociais da ASA. Em relação aos kits, como o senhor falou também, como fica a venda dos kits? Ainda terão kits para vender? Não, olha, nós ainda temos, porque foi feito, como eu disse, a gente começou o planejamento bem antes, foram feitos alguns kits, se não me engano, ainda tem por volta de 300 kits.
Mas eles já vão ser vendidos agora, né? Já vão ser vendidos. A gente vai procurar alguns agentes para vender, porque é muito pouco em relação ao que é vendido da caminhada. Mas eles vão ser vendidos para a pessoa que coleciona, por exemplo, a pessoa que quer ter de lembrança o kit daquele ano. Então, vai ser, esses kits vão ser disponibilizados. Inclusive, se você é um desses colecionadores e quer ter o seu kit, pode entrar em contato com a gente e adquirir. Padre, nós agradecemos a sua participação aqui mais uma vez no programa Em Tuas Mãos. E agora eu peço para que o senhor reforce o convite, né, para o grande dia, o dia da live, da Caminhada da Fraternidade. Eu é que agradeço a oportunidade de estar aqui falando com vocês e quero reforçar esse convite para todos nós que somos apaixonados pela Caminhada da Fraternidade, que sempre caminhamos com amor, que sempre estendemos a mão para os nossos irmãos que precisam de nós, que nós participemos desse projeto, não vamos abandonar a nossa caminhada. Vamos participar, vamos contribuir da forma que a gente puder, mas o importante é você contribuir de alguma forma. É você não deixar que esse fogo se apague, esse fogo que é a Caminhada da Fraternidade. Então, no dia 24 de outubro, às 17 horas, se inicia a nossa live da 25ª Caminhada da Fraternidade. E essa live vai ser transmitida, além do YouTube, que nós vamos disponibilizar, vai ser transmitida pela TV Assembleia e pela TV Antares também.